Olá! Gostaria de cumprimentar a todas e a todos. Me chamo Mari Rosane Ravazzi Machado, sou artesã, tenho 3 filhos, 6 netos e moradora de Magistério desde 2009. Hoje estou aqui como pré-candidata a vereadora. Não venho fazer promessas, mas sim me comprometer a buscar o melhor para a comunidade pinhalense, pois é para os moradores que vou trabalhar. Tenha certeza, me dedicarei à saúde, educação, segurança e às mulheres para que tenham vez e voz. Mari Rosane Ravazzi, a verdadeira mudança, pré-candidata a vereadora pelo PDT. Fechada com Márcia Alex, pré-candidata à Prefeitura de Balneário Pinhal. Curta, compartilhe essa ideia. Eu, que em todo canto tem